Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O anjo do Senhor anunciou Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. E o Verbo divino se fez carne. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Oremos. Derramai, ó Deus, a vossa graça em nossos corações, para que, conhecendo pela mensagem do anjo a encarnação do Cristo, vosso Filho, cheguemos por sua paixão e cruz à glória da ressurreição, pela intercessão da Virgem Maria, pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Deus vos salve, Virgem filha de Deus Padre. Deus vos salve, Virgem Mãe de Deus Filho. Deus vos salve, Virgem Esposa do Divino Espírito Santo. Deus vos salve, Virgem Templo e Sacrário da Santíssima Trindade. Agora, lábios meus, dizei e anunciai os grandes louvores da Virgem Mãe de Deus. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Padre, ao Filho, amor também, que é um só Deus em pessoas três, agora e sempre sem fim. Deus o salve, Virgem da Trindade, templo, aleluia. Deus o salve, Virgem, Senhora do mundo, Rainha dos céus e das virgens, estrela da manhã. Deus o salve, cheia de graça divina, formosa ilusão. Dai pressa, Senhora, em favor do mundo, pois vos reconhece como defensora. Deus os nomeou já lá no Ab eterno, para a Mãe do Verbo com o qual criou terra, mar e céus, e vos escolheu quando Adão pecou por esposa de Deus. Deus a escolheu e já muito dantes em seu tabernáculo morada de Deus. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Oração, Santa Maria, Rainha dos céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecado desamparais nem desprezais. Ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade, e alcançai-me do vosso amado Filho perdão de todos os meus pecados,
para que eu, que agora venero com devoção a vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, por mercê do vosso Filho Jesus Cristo, nosso Senhor, que com Padre e Espírito Santo vive e reina para sempre sem fim. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Padre, ao Filho, amor também, que é um só Deus em pessoas três, agora e sempre, sem fim. Amém. Deus o salve, mesa para Deus ornada, coluna sagrada de grande firmeza, casa dedicada a Deus sempre eterno, sempre preservada a Virgem do pecado. Antes que nascida, fostes Virgem Santa, no ventre ditoso de Ana concebida. Sois Mãe Criadora dos mortais viventes, sois dos santos porta, dos anjos Senhora, sois forte esquadrão contra o inimigo, estrela de Jacó, refúgio do cristão. A Virgem a criou, Deus no Espírito Santo, e todas as suas obras com ela ornou. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Oração, Santa Maria, Rainha dos céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecado desamparais nem desprezais. Ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade, e alcançai-me do vosso amado Filho perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, por mercê do vosso Filho Jesus Cristo, nosso Senhor, que com Padre e Espírito Santo vive e reina para sempre sem fim. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Padre, ao Filho, amor também, que é um só Deus em pessoas três, agora e sempre, sem fim. Amém. Deus o salve, trono do grande Salomão, arca do conceito, belo de Gedeão, íris do céu claro, sarça da visão, favo de Sansão, florescente vara, a qual escolheu para ser mãe sua, e de vós nasceu o Filho de Deus. Assim vos livrou da culpa original, de nenhum pecado há em vós sinal. Vós que habitais lá nessas alturas, e tendes o vosso trono sobre as nuvens puras, ouve, Mãe de Deus, minha oração.
Maria, Rainha dos céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecado desamparais nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai do vosso amado Filho perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, por mercê do vosso Filho Jesus Cristo, nosso Senhor, que com o Padre e Espírito Santo vive e reina para sempre sem fim. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Padre, ao Filho, amor também, que é um só Deus em pessoas três, agora e sempre, sem fim. Amém. Deus o salve, Virgem da Trindade, templo, alegria dos anjos, da pureza exemplo, que alegrais os tristes com a vossa clemência, voto de palma de paciência, sois terra bendita e sacerdotal, sois da castidade, símbolo real, cidade do Altíssimo, porta oriental, sois a mesma graça, Virgem singular, qual lírio cheiroso entre espinhas duras, tal sois vós, Senhora, entre as criaturas. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Oração. Santa Maria, Rainha dos céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecado desamparais nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me do vosso amado Filho perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção a vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, por mercê do vosso Filho Jesus Cristo, nosso Senhor, que com o Padre e o Espírito Santo vive e reina para sempre sem fim. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Padre, ao Filho, amor também, que é um só Deus em pessoas três, agora e sempre, sem fim. Amém. Deus o salve, cidade de torres guarnecidas, de Davi com armas bem fortalecidas, de suma caridade sempre abrasada, do dragão a força foi por vós prostrada, ó mulher tão forte, ó invicta Judite, que vos alentastes o sumo Davi, do Egito curador, de Raquel nasceu, do mundo salvador, Maria nos deu. Toda é formosa, minha companheira, e nela não há mácula da culpa primeira. Ouve, Mãe de Deus,
Deus, minha oração. Toque em vosso peito os clamores meus. Oração, Santa Maria, Rainha dos céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais. Ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me do vosso amado Filho perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção a vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, por mercê do vosso Filho Jesus Cristo, nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre sem fim. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus em pessoas três, agora e sempre, sem fim. Deus o salve, relógio, que andando atrasado, serve-o de sinal ao Verbo encarnado, para que o homem suba a sumas alturas. Desce Deus dos céus para as criaturas, com os raios claros do sol da justiça. Resplandece a Virgem, dando ao sol cobiça. Sois lírio formoso, que o cheiro respira, entre os espinhos da serpente a ira. Vós a quebrantais com o vosso poder, os cegos errados vós alumiais. Fizestes nascer sol tão fecundo, e como com nuvens cobristes o mundo. Ouve, Mãe de Deus, minha oração. Toque em vosso peito os clamores meus. Oração, Santa Maria, Rainha dos céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais. Ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me do vosso amado Filho perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção a vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, por mercê do vosso Filho Jesus Cristo, nosso Senhor, que com Padre e Espírito Santo vive e reina para sempre sem fim. Amém. Rogai a Deus vós, Virgem, nos converta, que a sua ira se aparte de nós. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Padre, ao Filho, amor também, que é um só Deus em pessoas três, agora e sempre, sem fim. Deus o salve, Virgem, Mãe Imaculada, Rainha de clemência, de estrelas coroada. Vós sobre os anjos sois purificada, de Deus a mão direita estáis coronada. Por vós, Mãe de graça, mereçamos ver a Deus nas alturas com todo prazer.
Vós sois esperança dos pobres errantes e seguro porto aos navegantes. Estrela do mar, é saúde certa e porta que estás para o céu aberta. É óleo derramado, virgem o vosso nome, e os vossos servos vos hão sempre amado. Ouve, Mãe de Deus, minha oração. Toque em vosso peito os clamores meus. Oração, Santa Maria, Rainha dos céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais. Ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me do vosso amado Filho perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero quando é vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, por mercê do vosso Filho Jesus Cristo, nosso Senhor, que com Padre e Espírito Santo vive e reina para sempre, sem fim. Amém. Humildes oferecemos a vós, Virgem pia, estas orações, porque em nossa guia vade vós adiante, e na agonia vós nos animeis, ó doce Maria. Amém. Jesus quer que você reze, não é para brincar não, viu? Divino Jesus, nós os oferecemos este texto que vamos rezar, contemplando os mistérios de nossa redenção. Concedei-nos, pela intercessão de Maria, vossa Mãe Santíssima, a quem nos dirigimos as virtudes para bem rezá-lo, e a graça de ganharmos as indulgências desta santa devoção. Oferecemos particularmente pelas almas do purgatório, pelos agonizantes, familiares dos que sofrem por algum mal, pelos presos, doentes, pela conversão dos pecadores, dos infiéis e dos hereges, por todos os líderes mundiais, pelos governantes, em especial do nosso país, o Brasil, estado de Sergipe, cidade de Brejo Grande, por toda a nossa igreja, pelo nosso bispo Dom Daniel, pelo Padre Rodrigo, ministros e vocações sacerdotais e religiosas, por todos os grupos de padres que permanecem fiéis à tradição da igreja, pela missão sedevacantista, pela santificação do clero, consagração da Rússia ao Imaculado Coração de Maria, pela condenação dos erros do Concílio do Vaticano II, pela restauração ampla da missa de sempre, por todos aqueles que pediram a nossa oração, todos os que prometemos rezar e não lembramos agora neste momento, e em desagravo do Sagrado Coração de Jesus, Imaculado Coração de Maria, e por nossas intenções particulares. Eu nome a todos os santos que estão no céu, especialmente São Luís Maria Gringo de Montfort, a todos os justos que estão na terra, a todas as almas dos fiéis que estão neste lugar. Eu nome a vós, meu Jesus, para louvar dignamente a vossa Santa Mãe, louvá-vos nela e por ela. Renuncio a todas as distrações que me vierem durante este rosário e quero recitar com modéstia, atenção e devoção, como se fosse o último de minha vida. Vos ofereço, Santíssima Trindade, este credo para honrar os mistérios de nossa fé, este Padre Nosso e essas três Ave-Marias para honrar a unidade de vossa essência e trindade de vossas pessoas. Peço-vos uma fé viva, uma esperança firme e uma caridade ardente. Assim seja. Amém. Creio em Deus Padre Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, um só seu Filho, nosso Senhor, o qual foi concebido por obra do Espírito Santo, nasceu de Maria Virgem, padeceu sob o poder de Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto, sepultado, desceu aos infernos, ao terceiro dia ressurgiu dos mortos e subiu aos céus, está sentado à mão direita de Deus Padre Todo-Poderoso, de onde há de vir e julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Padre nosso que estais nos céus,
santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Louvemos a Maria, filha bem-amada do Eterno Pai. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Louvemos a Maria, Mãe admirável de Deus Filho. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Louvemos a Maria, esposa fidelíssima do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glória ao Padre, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Mistérios gloriosos. Nós os oferecemos, Senhor Jesus, esta primeira dezena, para honrar a vossa ressurreição gloriosa. E vos pedimos por este mistério e por intercessão de vossa Mãe Santíssima, o amor de Deus e o fervor no nosso serviço, assim seja. Amém. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Padre, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para os céus e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem. Amém.
Que a graça do mistério da ressurreição de Jesus desce em nossas almas, assim seja. Amém. Nós os oferecemos, Senhor Jesus, esta segunda dezena, para honrar a vossa triunfante ascensão, e vos pedimos por este mistério e por intercessão de vossa Mãe Santíssima, o ardente desejo do céu, nossa querida pátria, assim seja. Amém. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Padre, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para os céus e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem da vossa misericórdia. Que a graça do mistério da ascensão de Jesus desça em nossas almas, assim seja. Amém. Nós os oferecemos, Senhor Jesus, esta terceira dezena, para honrar o mistério de Pentecostes, e vos pedimos por este mistério e por intercessão de vossa Mãe Santíssima, a descida do Espírito Santo em nossas almas, assim seja. Amém. Pai nosso que está nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Padre, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para os céus e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem. Amém. Que a graça do mistério de Pentecostes desça em nossas almas, assim seja. Amém. Nós os oferecemos, Senhor Jesus, esta quarta dezena, para honrar a triunfal assunção de vossa Mãe Santíssima no céu, e vos pedimos por este mistério e por sua intercessão uma eterna devoção para com tão boa Mãe, assim seja. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Padre, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, leva as almas todas para os céus e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem. Que a graça do mistério da Assunção desça em nossas almas, assim seja. Amém. Nós os oferecemos, Senhor Jesus, esta quinta dezena, para honrar a coroação gloriosa de vossa Mãe Santíssima no céu, e vos pedimos por este mistério e por sua intercessão a perseverança na graça e a coroa da glória, assim seja. Amém. Nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Padre, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, leva as almas todas para os céus e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem. Amém. Que a graça do mistério
da coroação gloriosa de Maria, desça em nossas almas, assim seja. Amém. Eu vos saúdo, Maria, Nossa Senhora de Fátima, filha bem-amada do Eterno Padre, Mãe admirável do Filho, esposa muito fiel do Espírito Santo, templo augusto da Santíssima Trindade. Eu vos saúdo, soberana princesa, a quem tudo está submisso no céu e na terra. Eu vos saúdo, seguro refúgio dos pecadores. Nossa Senhora da Misericórdia, que jamais repelistes pessoa alguma, pecador que sou, me prostro aos vossos pés, e vos peço de me obter de Jesus, vosso amado Filho, a contrição de todos os meus pecados e a divina sabedoria. Eu me consagro toda a vós com tudo o que possuo, e vos tomo hoje por minha Mãe Senhora. Tratai-me, pois, como o último de vossos filhos, e o mais obediente de vossos escravos. Atendei-me, a princesa, atendei os suspiros de um coração que deseja amar-vos e servir-vos fielmente, que ninguém diga que entre todos os que vos recorreram, seja o primeiro desamparado. Ó minha esperança, ó minha vida, ó minha fiel e imaculada Virgem Maria, defendei-me, nutri-me, escutai-me, instruí-me, salvai-me, assim seja. Amém. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos das vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomar-nos debaixo do vosso poderoso amparo, e para mais vos obrigar, vos saudamos com a Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe da Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os degradados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas, e após advogada nós, esses vossos olhos misericordiosos a nós ouvei, e depois deste desterro nos mostrai Jesus, bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente e ó piedosa, ó doce e sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Ladainha de Nossa Senhora, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Cristo eleison, Cristo eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Cristo aude-nos, Cristo aude-nos, Cristo exaude-nos, Cristo exaude-nos. Pater de Celis Deus, miserere nobis. Filho Redentor Mundi Deus, miserere nobis. Espírito Santo de Deus, miserere nobis. Santa Trinitas Unos Deus, miserere nobis. Santa Maria, ora pro nobis. Santa de Gentris, Santa Virgem Virgem, ora pro nobis. Mater Christi, Mater Divina Gracia, Mater Purissima, Mater Castissima, Mater Inviolata, Mater Temerata, Mater Amabilis, Mater Admirabilis, Mater Boni Consigli, Mater Creatoris, Mater Salvatoris, Virgem Prudentissima, Virgem Veneranda, Virgem Predicanda, Virgem Potens, Virgem Clemens, Virgem Fidelis, Expert Letitia, Sed Sapientia, Causa Nostra Letitia, Vas Spirituale, Vas Honorabile, Vas Sig Devotionis, Rosa Mística, orai pro nobis. Tuis Davidica, Tuis Herbonia, Domus Aurea, Fidelis Arca, Chiano Acelli, Stella Matutina, Salus Infirmorum, Refugium Peccatorum, Consolatriz Afflictorum, Auxilium Christianorum, Regina Angelorum, Regina Patriarcharum, Regina Propetarum, Regina Apostolorum, Regina Martyrum, Regina Confessorum, Regina Virginum, Regina Sanctorum Hominum, Regina Sinelab Originale Concepta, Regina Inceli Assumpta, Regina Sacratissimi Rosario, Regina Pacis, Ainus Dei qui tollis peccata mundi, pace nobis Domine. Ainus Dei qui tollis peccata mundi, exaudi nos Domine. Ainus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Ora pro nobis, Santa de Gentris, utili efficiamo promissionibus Christi. Amém. Oremos. Concede-nos famos tuas quesumus Domino Deus, perpetuamente et corpore sanitate gaude, et gloriosa Beata Maria Semper Virginis, intercessione presente libera Christi, et eterna perplegitia per Cristo Domino nostro. Amém.
Oração a São Miguel. São Miguel Arcanjo, defendei-nos neste combate, sede o nosso guarda contra a maldade e as ciladas do demônio. Instante e humildemente pedimos que Deus sobre ele impere, e vós, príncipe da milícia celeste, com poder divino, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que vagueiam pelo mundo para a perdição das almas. Amém. Oração a São José. A vós, São José, recorremos em nossa tribulação, e depois de ter implorado o auxílio de vossa Santíssima Esposa, cheios de confiança, solicitamos também o vosso patrocínio. Por este laço sagrado de caridade que vos uniu à Virgem Imaculada, Mãe de Deus, e pelo amor paternal que tivestes ao menino Jesus, ardentemente vos suplicamos que lanceis um olhar benigno para a herança que Jesus Cristo conquistou com seu sangue, e nos socorrais em nossas necessidades com vosso auxílio e poder. Protegei o guarda providente da divina família, a raça eleita de Jesus Cristo. Afastai para longe de nós, ó Pai amantíssimo, a peste do erro e do vício. Assisti-nos do alto céu ao nosso fortíssimo sustentáculo na luta contra o poder das trevas, e assim como outrora salvaste da morte a vida ameaçada do menino Jesus, assim também defendei agora a Santa Igreja de Deus contra as ciladas de seus inimigos, contra toda a adversidade. Amparai a cada um de nós com vosso constante patrocínio, a fim de que, ao vosso exemplo e sustentados por vosso auxílio, possamos viver virtuosamente, morrer piedosamente e obter o céu, a eterna bem-aventurança. Assim seja. Amém. Oração pelas vocações sacerdotais. Senhor, dai-nos sacerdotes. Senhor, dai-nos sacerdotes. Senhor, dai-nos muitos sacerdotes. Senhor, dai-nos muitos sacerdotes. Senhor, dai-nos muitos santos sacerdotes. Senhor, dai-nos muitos santos sacerdotes. Senhor, dai-nos muitas santas vocações religiosas. Senhor, dai-nos muitas santas vocações religiosas. São Pio X, graças e louvores se deem por meio de Maria a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem por meio de Maria a todo momento. Graças e louvores se deem por meio de Maria a todo momento. Com vosso Filho, a Mãe Pia, abençoai-nos, Virgem Maria, pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado, e vossa Mãe Maria Santíssima. Viva Jesus para sempre, viva Maria eternamente. Bendito, louvado seja, bendito, louvado seja o Rosário de Maria. Se ela não viesse o mundo, ai de nós o que seria? Se ela não viesse o mundo, ai de nós o que seria? O Rosário de Maria, o Rosário de Maria, é de nossa devoção. Os anjos descem do céu, sexta-feira da paixão. Os anjos descem do céu, sexta-feira da paixão. Lá no céu nasceu uma rosa, lá no céu nasceu uma rosa. No pino do meio-dia, parecendo um rosário, o Rosário de Maria.
as contas do meu rosário, as contas do meu rosário, são balas de artilharia, da combate no inferno, quando eu rezo Ave Maria, da combate no inferno, quando eu rezo Ave Maria. O demônio quando atenta, o demônio quando atenta, é fogo de fantasia, para ver se a gente esquece o rosário de Maria, para ver se a gente esquece o rosário de Maria. Alma que está penando, alma que está penando, sem ter noite, sem ter dia, porque não trouxe consigo o rosário de Maria, porque não trouxe consigo o rosário de Maria. Coitado do pobre homem, coitado do pobre homem, que o demônio perseguia, por não saber rezar o rosário de Maria, por não saber rezar o rosário de Maria. De onde veio tanta água, de onde veio tanta água, que no mundo não havia. Sairão dos 15 mistérios do rosário de Maria, sairão dos 15 mistérios do rosário de Maria, o rosário de Maria, o rosário de Maria. Foi feito em Jerusalém, Padre, Filho e Espírito Santo, nas horas de Deus, amém. Padre, Filho e Espírito Santo, nas horas de Deus, amém. Lembrai-vos, Santíssima Virgem, que nunca se ouviu dizer que aqueles que vos invocam deixastes de socorrer, que aqueles que vos invocam deixastes de socorrer. Por isso é que venho implorar, com todo amor e confiança, aos vossos pés, sacrossanto, é grande a minha esperança. Aos vossos pés, sacrossanto, é grande a minha esperança. Não rejeiteis minha súplica, ó Mãe do Verbo encarnado, com a vossa proteção, hei de fugir do pecado. Com a vossa proteção, hei de fugir do pecado. Não deixemos de rezar em qualquer tribulação o memorário sagrado
Conceição. O memorário sagrado da Virgem da Conceição. E aqui em Brejo Grande louvemos com satisfação a nossa padroeira, a Virgem da Conceição. A nossa padroeira, a Virgem da Conceição. Então até amanhã. Até amanhã. Amanhã é o oitavo domingo após Pentecostes. Cadê minha Amanhã estamos aqui, chinela? se Deus quiser.